Viajando para Dourado. Bem-vindos ao Blizzard World. Prepare-se para atacar. Eu não tenho a obrigação de fazer sentido para você. Vou bater um novo recorde! O ataque começa em 30 segundos. Todos os sistemas operacionais. Diva pronta para o combate. Acha que consegue me acompanhar? Feliz ano do boi. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Inimigo avistado. Ah, dragão. Está pronto! O objetivo já está na mão. Objetivo A, capturar. Chegando à velocidade de escape. Precisamos mover a carga. Afirmativo. Potencial ofensivo aumentado. A carga se dirige ao destino esperado. Oi? Valeu! Olá! Saudações. Obrigado. Entendido. Ativando sequência de autodestruição. A luz ainda não começou. Barreira e todos são. A barreira não existe mais. Estavam certas. O problema está em outro lugar. Chegando à velocidade de escape. A carga foi parada. Precisamos fazê-la avançar de novo. Vamos! Ativando a barreira. A barreira é contra o sentido.
Onde é? Faltam 60 segundos. O universo canta pra mim! Barreira instável! A nuvem reagir! Minha barreira foi destruída! Faltam 30 segundos. Nosso tempo está perto do fim. Um desdobramento inesperado, porém bem-vindo. Faltam só A imaginação é a essência da descoberta. Pra trás! Os adversários atacarão em 30 segundos. Mantenha o espaço aéreo livre. A Overwatch tinha bons motivos para encerrar sua pesquisa. Eu não deveria me surpreender com uma visão tão limitada, vinda de um gorila presunçoso. 5, 4, 3, 2, 1. Você tem minha. Os adversários estão atacando. Ah, é que tá. Inimigo avistado. Barreira ativada. Sistemas ofensivos ou escutados? Ainda não. Barreira acionada. Barreira acionada. Retomando.
Você está vivo, pai. A luta ainda não terminou. Minha habilidade suprema está quase pronta. Reparação de Zeus. Jogada da partida.